eu até tipo, cara, aquele cara que se orgulha, né? Que ele só tem porra nenhuma, né? Eu acho que não existe ateu. O que existe é a pessoa que não voa de boa isso. Pega uma turbulência pra você ver que você vai acreditar, né? Não acredita em nada, né? Cruzar a mão ali e falar, Deus é o primeiro, sei lá, família, depois dessa. Os médicos são engraçados. Todo mundo aqui já foi no médico, alguma vez na vida, outra na morte. Quem aqui nunca foi diagnosticado com virose desconhecida? Todo mundo, né? O número de quanto médico diagnostica virose desconhecida, tem uma atendente de telemarketing falando em gerúndio, né? Estaremos atendendo. Meio parecido, na verdade. Então o pessoal do suporte da net, o senhor já desligou o seu molho da tomada. Aí eu não entendo o que, que faz um cara virar médico. Parentes ali influenciaram no crescimento. O cara chegou na medicina, vou escolher a área que eu vou trabalhar. O cara vai escolher, o cara assistiu muito plantão médico, ele quer emergência mesmo, quer o 24 horas, quer aquela correria. O cara assistiu o seriado mais cabeça, que é um negócio mais aprofundado, que é um estudo ali, quem sabe ser acadêmico. E eu pergunto, nem o proctologista, o que eu preciso o cara ser proctologista? Não tem o cara dizer assim, não, cara, um trauma de infância, talvez, né? Talvez um torcedor do São Paulo seja frustrado com a vida, mas no fundo, a minha teoria é que ele é um cara que nunca pegou ninguém e pensou, vou foder todo mundo. Vou enfiar o dedo no cu virou proctologista. Acho que tá na profissão errada, na verdade, porque se tu quer foder com todo mundo, vai pra Brasília, né? Político não morre. Meu vasto anos lembro de três que morreram, quanto outros artistas vários morreram. Então, para avisar, político não morre, pagodeiro também não morre. E aí você pensa que ano passado o netinho, né, se candidatou a ser político. Aí se a gente vai pagodeiro político, o que vai dar? Vai dar um Highlander. Como é que é do gordo? Bullying? O gordo é, eu acho que tem o bullying também, né? Eu sei que eu sou gordo, eu tenho espelho, né? Você me fala isso. E a lei um dia surgiu e me falou, né? Não, olha, não podem falar que tu é gordo. Mas é bullying, não. Eu sou gordo, mas ninguém pode me dizer isso. Gordo é só pobre que é gordo. Rico não é gordo. Rico tem hipotireoidismo, segundo o Ronaldo. Não tem nada a ver com festa, balada e não fazer exercício. A ideia é questão de bullying, que é muito complexo. Porque você tá lá na escolinha, seu coleguinha lá da sua idade, você junta todas as suas forças, olha pra ele e fala assim: você podia chamar a mãe dele de Rico, você podia chamar a tia dele, daí pra baixo. Mas não, você precisa nem falar o que todo mundo quer.